cavalgata, cavalgata dos reis, entre estas duas cidades de Valença do Minho e Tui, que deram por nome de Eurocidade. E estamos a ver agora a nossa ponte, a antiga ponte internacional. A velhinha. E aqui é Portugal. As nossas muralhas de Valença. O antigo edifício de alfândega e posto da Guarda Fiscal. Já está a aparecer os primeiros carros da cavalgata do Reis 2016. Bem. Então? Nosso carro da PNR. Thank you.
Estado da Cultura. E aqui o comboinho. Apita, pá!